Nova Honda Hornet 800 cilindradas, será? Bom, vamos dar uma faladinha sobre isso. Primeiro vamos recapitular, né? A Honda lançou a nova CB650, que foi intitulada por muita gente como a nova Hornet, né? Daí para frente surgiram muitos comentários que envolveram a tal amansada que deram, né, na potência da famosa Hornet, sempre chamada na verdade pela Honda apenas de CB650. Nunca, na verdade, foi falado, ah, não, é a nova Hornet, certo? Falando ainda da CB650 Hornet, a sua potência máxima em cavalos foi reduzida de 102 cavalos para 87. Essa redução na potência foi voltada para que o modelo tivesse prioridade em seu torque nas baixas rotações, no caso garantindo uma entrega de força linear e fácil pilotagem dessa super máquina. Ao que tudo indica, essa redução de potência não foi somente para isso. Aí que entra essa possível Hornet 800. Aparentemente, a Honda sempre teve planos para uma nova Hornet e por isso lançou a nova CB650 para garantir espaço ali entre as 600 cilindradas, enquanto preparava uma Hornet um pouco mais potente com 800 cilindradas. Segundo informações vindas da Europa, uma revista italiana publicou uma matéria quase completa sobre a nova Hornet 800. Segundo a publicação da revista, as especificações da Hornet 800 são 115 cavalos de potência máxima e 8,8 kgfm de torque. Se comparado com a Hornet 650, versão antiga, fica ali bem próximo uma da outra. Já comparado com a nova Hornet 650, a Hornet 800 é bem superior. Outras informações da Hornet é que ela terá a velocidade máxima batendo os 230 km por hora, com um peso total de aproximadamente 190 kg. Seu valor na Europa fica em torno de 8 mil euros, algo próximo aí, numa conversão rápida, uns 26, 28 mil reais. Com certeza, vindo para cá, botando tributos e impostos brasileiros, esse preço vai aumentar pelo menos uns 40%. Enquanto a nova Hornet 800 continua sendo somente uma especulação, mas com tantas informações vindas de vários lugares, é muito provável que não seja só uma especulação. Com certeza, provavelmente essa Hornet chega no mercado muito breve e já tem informações avisando que ela deverá ser apresentada em outubro de 2014. Como podemos observar, o seu visual realmente está alinhado com os últimos lançamentos da Honda, como a CB500 e a CB650. Nos resta agora saber realmente quando ela vai chegar aqui pra gente, ou pelo menos quando ela vai ser lançada ao mercado mundial, mercado europeu. Nos resta aguardar então, né?